Fortaleza, Ceará, Brasil. O Pier. Vamos conhecer o Pier? Vamos conhecer o Pier de Fortaleza, na Lagoa do Mondobim. Pessoal, esse aqui é o primeiro vídeo das nossas rotas futuras. Eu espero que Deus abençoe. As garças brancas de Fortaleza, aqui ó, direto para o nosso canal no YouTube, PCD Bike. Ixi, eu tô empolgado. Vou dar um alô pro Lucas, lá em Sydney, na Austrália. Alô, Lucas, um abraço. O canal dele muito bom, hein? Brasileiro, hein? Brasileiro. Lucas Bike. O Lucas Brazuca, né, Lucas? Lá em Sydney, na Austrália. Pessoal, estamos chegando aqui no Pier. Chegando no Pier. Aqui ainda tem algumas coisas de quando a lagoa estava ainda antes da reforma, né? Ainda tem ali mato. Esse mato ali a ser tirado, né? Vamos ver aqui o Pier. Muito mato. Qual é o nome desses matos verdes que nascem aí na água, hein? Pasta d'água. Pasta d'água, né? Pasta d'água, eu não sabia. Olha aí, pessoal. Olha aqui. Aqui uma pasta d'água. É o mato que nasce. Isso é feio pra caramba. A prefeitura aqui não... Depois que fez, largou. Aqui é bom pra namorar também, né? Meu primeiro vídeo pro YouTube aqui, ó. Ei, mas a prefeitura largou a lagoa de mão, hein? Olha aí, cara, esse mato, coisa feia. Aí já choveu um bocado e a gente não pode nem perceber a altura do nível da água, né? Saindo aqui do Pier, vamos dar um rolê ao redor da Lagoa do Mondobim, aqui em Fortaleza, Brasil. Segue a gente aí no canal, por favor. Dá um like também, agradeço. É aquela história, né? Você não paga nada por isso, você vai estar apoiando o canal. Esse é o primeiro vídeo do canal e eu pretendo fazer muitos. Aqui em cima da minha bike elétrica. Eu sou PCD, né? Tenho necessidades especiais, mas montei uma bike elétrica, adaptei e estou fazendo aqui vídeos para vocês. Para o nosso canal, o primeiro vídeo. Legal esses coqueiros aqui. Palmeiras, coqueiros, né? Aqui à noite o pessoal movimenta. Tem ali os trailers. A criançada vem para cá, tem uns balanços de madeira. Algumas árvores podadas na iluminação. Essas cadeiras aqui. Detalhes, né, para vocês aí. Vamos dar o rolê. Vamos dar um rolê. Podem deixar comentários aí, por favor. Comentários é muito bem-vindo. Estamos aqui direto de Fortaleza, no Brasil, Fortaleza, Ceará. Dando rolê ao redor da lagoa, Hoje é uma terça-feira, bem nublado, gente, está bem nublado em Fortaleza, deve estar uns 26 graus. Tempinho de inverno, né? Estamos no período de inverno aqui em Fortaleza. As imagens aqui ao redor da lagoa. Existem residências ali, né? Sistema de segurança. Aqui tá bem bacaninha aqui, o pessoal tá zelando aqui, né? Mas observando, a gente vê que a prefeitura não tá muito interessada em zelar por isso aqui não, sabe? Muito mato, ó. Muito mato. Isso não ajuda, né? A lagoa é grande, hein, pessoal? A área da lagoa é muito grande. Mais árvores centenárias aqui. A prefeitura fez essa colocação. Parar aqui para um negócio interessante falar para vocês.
A gente tem ali, ó, aqui ao lado. Vou falar aqui para vocês uma coisa muito interessante. Nos anos 80, a água da lagoa batia bem ali onde está essa moto, ó. Você está entendendo? Eu lembro que eu era moleque, eu tomava banho, a gente entrava para nadar. Bem ali, a água batia bem ali naquele poste, pessoal. Vou dar um close aqui. Um zoom, né? Ali, gente, ó, a água batia ali. Aqui, ó, nesse muro aqui azul, aqui era o Brisa do Lago, um clube. Anos 90 aqui o Raça Negra vinha pra cá. Vocês estão entendendo? Olha só a história aí, cara. É muita história, viu? Aqui essa área do Mundubim. Esse aqui é um antigo Brisa do Lago. Olha o que restou, né? Venderam pra prefeitura. Calçadão de pedra pura. As crianças aqui brincando. Olha só, vamos aqui pro outro lado, continuar. Os gatos aqui. Olha os gatos. Miau. Olha aí os gatinhos abandonados. Tem muito gato abandonado aqui na lagoa. E aí, meu irmão? Já pegou alguma coisa? Olha o tamanho desse cará, tá mais ou menos? Mais ou menos. Tá esperando aqui, ó. Ah, sim, os gatos estão esperando a janta. Já passa das 4. Já tá acostumado. Ah. Bota os meninos pra ele. Legal. O tempo tá chuvoso pra mais tarde de madrugada, viu? Cai mais água. Se Deus quiser. Falou, cara. Pessoal, aqui onde era o antigo Brisa do Lago, agora é o Cuca do Mundubim. Tipo uma escola para jovens, sabe? Olha mais uma árvore aqui, ó. Bacana. Vamos aqui dar um detalhe aqui nessa parte aqui da árvore. Legal. Bem nativo aqui, viu? Coisa assim, bem nativa. Pega aqui mais um detalhe. Olha o detalhe aqui, ó. As árvores. Bem... Olha só. Ali, ó. Olha aqui, pessoal. Olha só. Como é que tá essa árvore aqui. O pessoal que queima para fazer churrasco aqui no final de semana. A árvore não merece, né? Mas ainda tá viva, a árvore ainda tá viva. Falado assim. E o pessoal continua caminhando aqui, ó. Muito legal. Muito legal. E as árvores centenárias da Lagoa do Mundubim. Pessoal, vão deixar daí os comentários. Tô fazendo aqui bem à vontade, sabe? Ao vivo, sem edição para vocês. É a realidade aqui da lagoa, olha só. Ao redor da Lagoa do Mundubim. Muitas árvores, árvores centenárias, que é muito legal isso. Voltando aqui mais uma parte do vídeo. Ó, mais aqui é o segundo pier. Fica na lateral, ao lado do antigo Brisa do Lago aqui. Começa a raleblinar. Aqui o pier, o pessoal vem pescar. Aqui bom para pescar, né? O pessoal vem pescar aqui, ó. O pier, a acessibilidade aqui, bacana. O pessoal ali, ó. Os jovens, né? Os jovens namorando, se passeando aqui. Vou dar aqui um close, um zoom, né? Só quero falar close, é um close da imagem, né? Um zoom. Os prédios ali da Maraponga, a Avenida Maraponga, lá do outro lado da cidade. Vocês acompanham aí, ó, as imagens. Muito grande a lagoa, hein? Grande mesmo e bonita, né, gente? Olha aí. Mais uma árvore centenária. Legal. Vamos em frente. Vamos em frente. Continuar a nossa rota aqui. O rolê ao redor da lagoa. Essa parte aqui é muito bacana, gente, ó, bem preservada. Lagoa, zona bonita aí, ó. Olha, gato aqui que não falta. Ali, a estação do Mundubim. Estamos aqui ainda ao redor da lagoa. As castanholas. As castanholas bem grandes. Os pés de castanhola, gente, aqui, ó.
Eu quero mostrar para vocês aqui uma parte dessa lagoa que me lembra quando eu era criança, gente. Eu vinha pra cá tomar banho de lagoa, na lagoa, né? Tomar banho de lagoa. Tomar banho na lagoa aqui, ó. Olha aqui, ó. Esse aqui é o outro lado da lagoa. Desse outro lado aqui da lagoa fica o trilho do metrô de Fortaleza aqui, que passa na estação do Mondubim. Estamos chegando aqui numa parte. Olha só ali, gente. Muito legal, viu? Essa lagoa, gente, é muito especial. Tô sabendo explicar bem direito aqui pra vocês o que eu sinto dessa lagoa, não, mas tô falando de coração. Essa lagoa tem muita história, gente. Essa parte aqui, gente, nos anos 80 tinha tipo uma cachoeira, sabe? Eu lembro que era aqui, ó. Nessa parte aqui, onde vem água de outro sangrador. Aqui ficava uma cachoeira, a gente tomava banho aqui, a água era muito forte. Tiraram aqui a parte que dava a queda d'água, sabe? Muito bacana esse lado aqui da lagoa. Aqui pra pescar, hein? Legal. Continuando, vamos aqui. Dando continuidade ao vídeo. Vocês acompanhando aí, ó. Muito legal. Estamos aqui no inverno. A lagoa está bem cheia. Olha só o detalhe aí, ó. A lagoa está bem cheia, pessoal, bem cheia mesmo. E muito mato, né, também. Olha, a natureza é muito linda, né? Olha só. Mais uma parte aqui. Outro lado aqui da lagoa. Essa arvorizona aqui. Legal pra caramba, hein? Olha só, a gente tava lá daquele outro lado ali. Já estamos do lado B, digamos assim, da lagoa. Bem legal. Dá um zoom aqui para ficar melhor. A gente vai aqui continuar junto com o pessoal fazendo Cooper, né? Árvores, muitas árvores aqui, gente. Muitas árvores. Espero que vocês apreciem essa imagem. A imagem treme um pouquinho porque eu não estou usando ainda o suporte, né? É manual mesmo aqui. Boa tarde. A gente vai evoluir, melhorar mais a imagem a partir do quarto, quinto vídeo. Esse aqui é o primeiro, gente. Espero que vocês compreendam, né? E não critiquem não, por favor. Está sendo feito com muito carinho para vocês. No nosso canal aqui, o PCD Bike Brazuca. Aqui ao lado fica o Clube Floresta. É o Floresta aqui, rapaz. É o Clube Floresta Esporte Clube, na Vila Manuel Sátiro. Esse lado aqui da lagoa, gente, do Mondubim, fica no bairro da Vila Manuel Sátiro, sabe? Olha, aqui tá excelente o panorama visual aqui, viu? Muito legal. Tem essas barraquinhas aqui pro pessoal botar as comidas final de semana aqui, né? Pessoal aqui que se diverte aqui no final de semana. O pessoal bota aqui, tira gosto, as barraquinhas, né? O pessoal aqui se divertir, muito legal. A lagoa também gera renda, gente. Muito bacana isso. Ah, um detalhe aqui, olha. Muito bacana isso aqui que eu vou mostrar pra vocês agora. Atenção, atenção, que agora... Gente, eu vou dar um zoom aqui. Nós vamos pegar lá no fundo a Serra do Maranguape. Gente, ali, ó. Serra de Maranguape, lá no fundo, gente, ó.
Nós estamos aqui em Fortaleza e desse lado aqui da lagoa a gente tem a visão da Serra de Maranguape. Deixa eu melhorar aqui a imagem. É a Serra de Maranguape, aqui no Ceará, vista a partir da Lagoa do Mondubim. Serra bonita. A serra da cidade do Chicanísio, viu? Maranguape. Espero que tenha dado para captar aqui no zoom, né? E o pessoal passeando de moto aqui, tudo aqui. Pronto, vamos aqui prosseguir com o passeio ao redor da lagoa. Esse aqui já é a parte final do vídeo aqui da rota, aqui do nosso rolê ao redor da lagoa. Lagoa do Mondubim, Fortaleza, Ceará, Brasil. Alô você, alô você. Vamos aí dando like, gente, comentando, né? Deixem um comentário, aliás, cá pra nós. Prefiro os comentários até mais do que os likes, viu? Porque nos comentários o pessoal aparece aí pra dizer, dar uma opinião, né? Interagir. Isso é muito bacana, ó. Essa parte aqui, já no finalzinho do nosso rolê, viu? De hoje. Muito legal. Vão apreciando aí a vista, ó. Maravilhosa, gente. Que muito bom. A pessoa tá estressada às vezes, viu? Quer tirar um pouquinho do estresse, vem pra cá, ó. Lagoa do Mondubim, em Fortaleza, no Ceará. Brazuca, nosso Brasilzão. Os políticos não são muito bons não aqui, viu? Sinceridade, você sabe, né? A gente que é brasileiro sabe disso, mas o país é lindo. Muito bom. Dá pra se viver muito bem. Tirando a questão dos problemas políticos e econômicos, né? Mas é isso mesmo, não vou falar muito de política não é legal. Boa tarde, pessoal. E a pessoa pode vir final da tarde, como agora, são umas 5 horas da tarde, brincar aqui um pouquinho, né? Escolher o que vai fazer aqui, porque tem várias opções. Dá para fazer muita coisa aqui, viu? Tem espaço, tem segurança. As crianças podem brincar aqui, ó. Muito bom. Podem trazer a família aqui. É no Mondubim, Lagoa do Mondubim, gente. Aqui, ó. Sejam todos bem-vindos. Pessoal que está em Fortaleza, em qualquer estado do Brasil, até de fora, né? Podem vir que aqui é muito legal. Pessoal, agora sim, a parte final do vídeo de hoje, tá? Aqui, ó, chegamos na última arena. O pessoal tá brincando ali, a criançada saindo, ó. Acabaram de... Ou vão começar, né? Estão se concentrando ali, ó. Mais uma areninha aqui, ao redor da lagoa. A imensidão aqui, ó, é o lado C. Aqui é lado A, B, C e D, viu? São os 4 cantos da lagoa aqui pra vocês. Vamos lá. Terminando aqui o vídeo, ó. Cachorrada. E aí, cachorrinho? Olha a criançada aí, pessoal, ó. Areninha, Lagoa do Mondubim. Legal. Criançada aproveita aqui, viu? Pessoal, valeu. Vou ficando por aqui. Estamos chegando no outro lado aqui, na quarta parte da lagoa aqui, né? Na lateral.
Vamos chamar essa parte aqui de lateral C. A gente teve lá, ó, na A, fomos para B, fomos para C e agora aqui a gente está na D. E o matagal aqui tá bem alto, viu? Precisando de serviçozinho da prefeitura aqui para diminuir um pouquinho esse mato. Tá aí para vocês a Lagoa do Mondubim, pessoal. Grande abraço aí, pessoal. Não esquece, se inscreve no canal. Vai vir muita coisa boa, bacana, eu vou trazer para vocês, tá? Grande abraço, tchau.